Beleza, comecei a live, vou mandar o link pra vocês. Fala, rapaziada, o PD não vai participar. Se ele colocar aqui na calça, eu vou quicar. Tá ligado? Para, Até rimou. mano. Até rimou, até rimou. Vou adicionar ele aqui na calça pra ele. Fala aí, rapaziada, o PD não vai entrar. Se ele entrar, eu vou quicar. Beleza, comecei a live, Perdeu o fulate. Fala, rapaziada, o PD não vai participar. Se ele colocar aqui na... Começou a live. Yes, man. Faz evento aí, aqui. E ele tá fazendo evento. E é onde que ele tá fazendo evento? Fala demais, né, mano? Essa textura pra mim aí, ninja. Manda a textura pra mim. Textura. Ah, pai, para! Para! Damn. Quero. Com Coca-Cola. Meu Deus. Cara, caralho. Meu Deus, cara, ele que nem hora que eu tô jogando, mano. Cara, tá dando isso. Aê, manda essa textura aí pra mim, ninja. Calma, tio, cacete, velho. Manda aí o servidor que você tá jogando evento. Eu já vou botar o IP aí, galera, relaxa. Manda aí o server. Você trouxe? Você é burro, você é burro? Galera, olha a live. Já dei ob. Nossa, agora que eu fui ver que tem o Arco e Gladiator lá no Wave. Faz ter kid, moleque! Meu Deus, o cara. Jeff, matei. Kid. Mano, vai ficar de zoeira na minha live aí, velho, tio. Para de esfriar do grupo! Para, tio, cacete. O maluco. Oh, não! Quer ver que ele vai voltar xingando? Ó, se liga. Eu nem vou quicar ele, se liga. Ó. Não voltou. Não voltei mesmo. Olha esse maluco, velho. Tu vai entrar no, na live do Ninja ou White? Já tô entrando. Manda IP aí, ô Ninja. Já mandei a live aí. Eu vou mandar IP e vou deixar na desk. Ah, o nome do o IP é seuservidor.minecraft.net. Né não. Fala que eu também quero tag. Eu também quero tag. Ô, qual? Já tô. Ô, fala pra ele me dar tag. Fala pra ele me dar tag. Tem 5 pessoas na live, tio. É, né? Todo mundo dá call. Eu sei, velho, mas tipo, tá tarde, né? Eu só comecei a live pra poder bagulhar. Fala aí o IP, velho. Vou botar eu um também. IP. Vou botar IP na desk. Beleza. Fala pra ele me dar tag youtuber também, que eu vou fazer live também. Vou roubar teus seguidores, porque eu vou pegar 40 nego vindo. Sou famosinho. Ah, claro que vai. O Will Kirito vai divulgar, mano. Relaxa. Ó, oh, qual IP? É tá ultraeventosnwk.network.me. Passa aí, qual IP? Alguém passa na qual IP, por favor? Ô, Ninja. Oi. Passa IP. Tá aí na live. Tá na live. Server.pro. É pro IP grandão, velho. Ô, pede pra ele dar tag. É server.pro. Não é não. Sério? Ô, oh, não consigo entrar no servidor.
Eu também não. Nem eu. Tá dando um com ghost. É, velho. Ah, tá. É porque tu tem que tirar. É porque tu tem que tirar o espaço ali, tá ligado? Ah, mano, que. Não, não, não. É pra, só pra 1.8? Não. Entrei, entrei. Vou falar pra ele me dar tag. Se ele não me dar tag, eu vou ficar puto e vou fazer live. Não fica pedindo tag, velho. Não, mas ele vai ter que me dar. Senão eu vou fazer live. Black. Olha o que eu falei. Mano, o Payday nem tem canal, mas tá pedindo tag, velho. Eu sim. 11 inscritos. Eu mesmo que o do Ninja. 65 só? Ué, e o Ninja, então? Uma coisa que eu, velho. Eu tenho 730, velho. É beleza. Mano, do canal. Rock BDS. Se não dá tag, eu vou ficar bolado. Deixa eu relogar no server. Nem aparece seu canal, mano. Choque do DF, cara. Eu pensei que eu já pesquisei. Não tá indo. Te mando o link depois. Nossa, vai dar pro, né? Que eu... Oh, o vídeo com mais like do meu canal tem 80 likes e 1.000 views. 90 likes, na verdade, e 1.000 views. Reloga aí, ó. Beleza. Tá indo não, mano. Nossa, esse vídeo tá mó bugado. Pede pra ele, pega Suzy. Puta, mano, esse iGucci é muito chato, cara. O cara não consegue dar tag pro, né? Dá tag pro. Aí, eu consigo, mano. What the fuck? Consegui dar tag pro sem VIP, mas beleza. Como é que eu vou mandar o... Nossa, já tem 8 pessoas.
como é que eu vou mandar o vídeo com mais like do meu canal? Daí eu vou ganhar tag youtuber na hora. Eu tô brincando. Mano, espera aí, que resolveu o bug, velho. Eu não tenho. Pois eu não tenho 700 inscritos, eu tenho mais. Tem um Kai 2. Ô ninja, ô ninja. Pega tag pro outro Bush, então. Ô ninja. Não, mancha espaço pra 5k. Pede pra ele o Vex User pra tu fazer o 70 aqui quando ele for sair. Ele vai dar YouTuber Plus. Ah. Aí eu posso fazer. Mesmo quando ele sair. Pede pra ele dar tag YouTube pra mim, G. Calma aí, tio. Tag YouTuber mais não tem permissão pra dar tag. É, não tem. Só se ele me der esse Vex User dono. Não, mas pede pra ele dar tag pra mim. Tem 4 na casa, só tem 2 pessoas na live, tio. Entra aí, galera. Ô, dá não, velho. Quando eu entro, fico muito lagado. Eu tô a 300 de ping normal. Quando eu entro, eu vou ficar 600. Eu vou ficar vendo aqui a live dele e divulgando aqui. Divulga aí, mano. Sei lá. No Twitter, não sei. Vou divulgar aqui no TS. Oi. Cadê o servidor que você era dono, mano? Mano, eles tiraram minha tag de lá, velho. Os caras é mó trouxa. Eu tava fazendo uns eventos lá de boa, chegou um cara, restartou o server e tirou minha tag. Da onde? Naquele hard, sei lá. Ah. Holds, isso aí, holds. Ô, NG, qual é o seu teclado? Black Widow. Ah. O meu é o V3, Tuzo. O meu CK888. Foi uma delícia aqui. Alô? Pode me dar o peso. Alô? Dá tempo pra mim. Calma, tio, meu Deus. Nossa, mano, eu vou mandar o vídeo com mais item. Calma, velho, depois se manda. Relaxa, depois eu vou. Quando ele não tiver um, vou dar tag pro pra vocês. Ah, mas pede tag do YouTube, hein? Não, eu tô divulgando, tio, aqui. No máximo um pro, véi. Se eu ficar dando tag youtuber pra todo mundo, véi. Não, eu vou pedir pro cara pra ver se ele dá. Então, agora eu vou fazer evento. Alô, alô? Ah, esse daqui é o vídeo. Mano, bate falou dar o vídeo, velho. Rodou 3 vezes o vídeo. Vocês estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Alô, alô? Tá ouvindo, sim. Ah, aqui vai entrar uns 5 nego aqui no servidor. Eu divulguei na NTS. E na tua live também. Beleza, mano. Quando você tá vivo. Deixa eu ver quantas pessoas tá na tua live. Mano, bota
Ô ninja! Faz com um cocô. A tua live bugou. Faz com cocoabim, faz com cocoabim. Eu sei, relaxa. Ah, tá. Nossa, mano, que areta da arena bosta, pequena da porra. Coloca no. Ninja, cara. Tô brincando, tô brincando. Melhor arena possível. É só porque o cara tá vendo a live, tá ligado? Só porque o dono tá vendo a live, tá ligado? Tarabum, tarabum. Ah, mano, eu quero ter. Olha o kit aí, vê que se tá faltando alguma coisa, galera. Beleza, tu não deu o kit ainda, velho. Nossa, mano, olha na live o kit que eu tô fazendo. Não dá, velho. Se eu olhar, fica melhor ainda. Não, tá bugado, tá bugado. Tá parado em um lugar só. Oi, e a build? Tá como? Não dá pra... Tipo, bugou a live dele totalmente. Olha, eu vou deixar minha partida no máximo, velho. Na moral. Eu vou dar. Aumenta o tempo, aumenta o tempo, aumenta o tempo. O dono saiu da tag pro geral. Não, tá louco? Aí, ô dono, tá vendo a tag? Aí, os caras tão pedindo tag pra geral, hein? Mancada, hein? Tá ligado? Só dá o kit, hein, velho. Aumenta o tempo, os caras vão irritar. Não, ninguém vai PVP não, véi. Quem tá se irritando, tio? Esse Gucci tá me matando, cara. Tio. Ah, tu. Para. Faz o passinho do Romano. Faz o passinho do Romano. Tem que botar a armadura. Calma aí, é grapple? Você tá? Setou aí? Setou. Cinco era, beleza. Ah. Vou puxar aqui no lado. Puxar isso aqui, ó. Já? Pode? Não tá aí. Caralho. É que tem Glad lá em cima. Quem é que vai PVP aqui? Vai ser eu e o Payday no PVP, beleza? Cadê? Vocês que são. Calma aí. Deixa eu descer. Não dá pra puxar. Brincadeira, mano. Tu vai PVP com o outro. Tá. Vem, véi. Sai, Vitex! Eu vou com o cara. Sai, Vitex! Vai, bora, Payday. Bora. Peraí. Calma. Eu não tô irritando, pera. 1, 2, 3 e valendo. Peraí. Tá vendo? Caralho. Cadê? Tá no lado. Mano, tô dropando item pra mim, que é isso, cara? Não, espera, Blindex. Bora espera. Ai. Mano, tá muito lagado o server. Ai, caralho. Mano, já vai ficar parado. Vai não. Quase isso. Mano! Ah não, velho. Ah, que bicho! Ah, eu ia tapar o moleque na UB, velho. Vou puxar esse carinha aqui no Vlad. Eu tô odiando ele. Não tem como. Não, foda-se, velho. Não vou mais PVP, não. Ai, a minha orelha. Espera aí, mano. Espera. Minha orelha tá cansando. Espera, mano. Vai logo, toca sua orelha. Deixa eu ter mentira. Payday, tenta me irritar aqui atrás. Cadê? Aqui, espera, tô... Não. Acho que tá no Game Mod 1, você. Não. Mano, você tá me irritando já. Mano, o cara tá me batendo, puta que pariu. Não, tá fudido também. Filho. Que perfeito! É eu e você, mano. Por que você tá correndo? Aí, ó, tá morrendo aí.
bicho viado, isso é terra, velho, cara. Essa prenda. Ai, eu não aguento mais. Nossa. Ai, eu tô ligando pra galera, eu vou jogar esse evento não. Mano, nem dá pra jogar assim. Tá muito lag. Dá pra jogar. Vai jogar, tá? Eu acho que eu e o Slow deixando o cara ficar com menos pizza. Tem alguém glad? Não. Ah, peguei. Caralho, que lagado tu tá, hein? Também. Que lagado tu tá, tio! Pelo amor de Deus! Mano, tu chora pra caralho, velho! Tenta me irritar, Shox! Tenta me irritar! Shox, aqui, ó! Não dá pra irritar, não dá pra irritar! Sai, troca! Sai daí, mano! Sai, ô! Não dá, não dá! Para, mano! Meu Deus! Não dá pra irritar! Quem? Arrepentei, caralho, mano! Não! Que maluco escroto, velho! Sai daí! Sai daí! Eu não vou deixar você sair daí! Ah, buguei, né? Puta, mano, que maluco. Não. Eu não consigo ver, não. A história é muito grande. Shox está atacando muito rápido. 25 cliques, que porra é essa, Shox? Caraca, que é isso, Shox? Eu não tô fazendo 25 cliques, eu tô fazendo 15. Ei, Shox, hein? Aqui apareceu 25 cliques. Nossa, eu tô fazendo 15. Eu tô fazendo 15, mano. Ah, corre não, cara. Você não vai me atrapalhar, gente. Você não vai me atrapalhar. Ah, mano. Ó, e o 25 CPS, tá como? Ainda tá 25. Para de tacar. Eu tô fazendo quase. 10 agora. Quase, mano. Vou puxar, hein, mano. Não. Puxa, não puxa. Não puxa. Nossa, mano, o cara me trapou. O cara do que tá contra o Slow, ele me trapou. Tá bem. Bora, velho. Mano, 24 cliques, Shox, que isso, velho? O bagulho tá bugado, mano. Eu não tô fazendo isso. Não consigo nem sair do meu lugar, mano. Morre, porra! 39 cliques, Shox, que porra é essa? Mano, onde que o cara foi? Praticamente o blindex sumiu. Mano, olha o Payday. Ele tá atrapando errado. Mano, Deus tá me irritando, tio. Que raiva. Ai, ah, foi mais... buscar. Fiquei tão na frente, velho. Que raiva. Não puxa. Vou puxar, mano. Quantos cliques que eu tô fazendo? Quantos cliques? 27. Ah, não! Calma, o que é isso, tio? Eu avisei. Ah, que merda! Oh, aumenta esse negócio aqui, tio! Não, tá certo. Ah, você tapou na OB, mano. Eu tapei. Ah, mano, meu Deus, tio! Ah, mano, faz maior arena, tio! Meu Deus, mano! Vai pro pequeno, velho! Beleza, vou aumentar. Não, morri agora! Agora já Deus. Era, tio! Ah, morri! Ah, mano, sai, Shulk! Ai, meu namorado, tô louco! Mas me deixa de ruim aí, ó, tá? Então toma! Faz barulho aí, velho! Mano, meu sprint tá bugando. Então, ô, mãe. Pai, eu e o Zecrest aqui. Oi? Tá na cama. Agora, mano,
aumenta. Mano, esse J-Quest tá de Witch, velho. Isso aí é de mapa. Ó, tá aparecendo aí que ele tá de Witch, mano. Tá aparecendo pra mim que tá você tá de maca. Não, mas tá dizendo que ele tá de Witch, filho da puta. Não, cara, tá aparecendo que você está de macro. 35 quilos. Tá bom! Cara, tá de Witch, eu só tô perguntando isso. Não tô perguntando. Mas é que tá de macro. Que isso, mano. Que viagem! Mano, o que é isso? Não! Vou trapar na porque eu sou bonzinho. O peitoral quebrou. Matei. Vai, foca nesse squash aí, foca nesse squash. Foca. Para me focar primeiro que eu foco nele, né, mano? Tá bom, vai. Foca nele. Eu preciso organizar meu inventário, velho. Eu vou puxar num bloco com lava, hein? Não, puxa, pega. Não, meu inventário tá tudo bugado. Oi? Hã? Eu também não puxo. Ah, tá, vou te dar. Mano, esse squash é muito ruim, velho. E ele era Rich nesse tanque, né? Não, é que agora não é mais, não. Muito ruim. Vou matar esse maluco aqui. Não, coloca a caça, pelo amor de Deus. Que cara ruim. Matei. Para o PVP, hein? Calma, filho. Aqui. Calma, não coloca ainda, não puxa. Quer que seta aqui de novo? Não. Sim. Por favor. E deixa a gente se organizar. Deixa. Caraca, deixa sim. Você não quer que seta aqui de novo, não? Sim. Ah, não. Deixa ela aqui. É, mano. Que é isso, velho? Para, tio, você é retardado. Ele já vai acertar outro kit, tipo. Vai, vamos na mão. Na mão, vai. Mal. Caralho, você tá me dando muito dano. Na mão, sério. Acabou meus cartelinhos. Relaxa. Acabou. Foi. O Edgar falou que você não esqueceu o protetor. Eu sei. Mas aqui é retardado, não sei. Tô fazendo kit, calma aí. Faz o mesmo que antes, velho. Oh, para! Oh, calma! CT. Caraca, mano. Calma. Puxa na arena grande. Calma, deixa eu me arrumar aqui. Oi. Por que, pai? Arena grande, mano. Arena grande, velho. Relaxa, vou puxar. Por quê? Perdeu o horário. Calma! Meu Deus, para, mano, tá escroto, velho. Sério? Aí, tá começando, falou. Tá valendo. Para de correr, mano, tá valendo se ficar correndo. Ô, Shox, se der 25 CPS, eu vou te banir. Mano, para, velho, para de fazer torre, para de correr, não vale, velho. Muito burro. Ele fez a minha energia com lava, tio, sério. Minecraft? Uhum. Minecraft, velho, porra, não. Devia. Se der aviso de 25 CPS, já sabe.
Ah, vai tomar no seu cu, velho. Não é ele, é o bagulho. Não tem culpa, se eu faço 15 dá 25, velho. Você faz 2. Que é isso, mano? Os caras tão abusando, velho. Como assim, velho? Só tô quebrando os blocos. Meu Deus, eu tiraram a sopa do meu inventário, cara. Uma sopa, tá ligado? Ah, quase, velho. Quase. Que bicho. Ah, pô, para, tira. Tira não. Tira sim, tio. Mano, que doença, velho. Ai, nossa, mano, para, tio, na moral. Mas essa lava é minha. Tua bunda. Speed. Falando, tu tá se trapando. Ah, mano, para, pelo amor de Deus, tio. Que bagulho chato, velho. Ah, não. Vem, vou puxar um bloco só, velho, pra acabar mais rápido. Isso, vai. Com lava. Relaxa. Já vou dropar as madeiras aqui já. Se organiza. Beleza. Calma aí, deixa eu me organizar. Ah, deu Barclay a drop. Isso aqui. Pronto, pode puxar. Nossa, não sabia quem tinha vindo. Lagou, eu morri. GG, Shox. Morri, mano, eu morri. Morreu. Sério? Já volto, galerinha, vou comer pizza. Já volto. Beleza. Ô, galera, vai ter mais evento aqui, hein, mano. Ah, espera eu pra fazer outro evento. Vai, vem. Culpa é minha, tio. Você vai comer. Se você voltar a tempo. Faz MG. Não. Vou continuar no gladizinho mesmo de leve. Para de passar da pro pra mim pra eu pegar a glad. Relaxa, você tá glad pra você. A live tá bugada? Já. Mano, o moleque falou 5 vezes e já volto, né? Até agora não foi. Ah, a live tá bugada. Ah, não. Caraca, a live tá com delay de 30 minutos, tá ligado? Caralho. É a famosa internet boa. Mano, minha internet é boa, velho. Não tenho o que reclamar dela, não. Eu nem imagino. Já tem que me assistir, né? Aí, agora voltou a live de 30 minutos, tá ligado? Aí. Vou passar o link aí. Vou divulgar no like, mas foda-se, vou ser banido, sei lá, mutado, foda-se. Ah, o like tá fechado, né? Que? Tá fechado. Acho que o server tá restartando. Esse tá fechado também. Aí, eu acho que reiniciou já. Aí, reiniciou. Tá login. Aí, ele tem que ativar o server. Ok. Mano, na moral, vou banir o choque se der 25 CPS de novo. Isso aí é macro, mano. Ele é louquinho, você viu? Mano, ele é Velocity também, que eu tô ligado. Como é que tipo 2 anos, tá ligado? Como é que tem 6 anos?
Véi, você já viu o KB dele? Já. Ele disse que é regedite. Eu nunca vi, eu já. Foi? Tá... acabando de restartar aqui. Ah, o moleque tá pedindo pro AD dele na call, mas eu não tô ligado qual que é o Skype dele. Aí, agora iniciou. Barra tag. Tag youtuber. Mais. Beleza, iniciou, entrei, mano. Entrei. Vai entrar mais alguém da call? O vape user white? Vai entrar? Tá muito. Apex user. Tag dono. Vou te dar o pro também. Apex user. Como é que é barra Apex User? É barra Apex User Blindex 11 Group 7 Pro. Group 7? É, Blindex 11 Group 7 Pro. Eu acho que é como todo group, mundo. Né? É Group 7. Vou mandar no seu tela. É, eu acho que é. Oxe, tiraram meu OP, velho. Tira o seu OP, ele falou que vai testar um bagulho, sabe? Ele quicou? Ele te ligou? Não, eu que saí mesmo. Mano, eu tô sem capa pra você. Mano. Oi, cadê você? Eu tô sem capa pra você. Tá, sem capa. Sério? Sério. Pra mim, eu tô com capa. Escolhe kit gladiator aí, mano. Aí. Barra tempo. Barra tempo. Vai, vai. Aí. Ô, vai ser só nós três mesmo, tá ligado? Vamos um gladizinho aqui. Gladiator challenge. Tá.